Galera, chegou a hora do almoço e agora a gente vai montar um prato com tudo que tem de melhor aqui nos clubes do Campori. Acompanha a gente. Galerinha, tudo bem com vocês? Tudo. Olha só, a gente quer saber de vocês o que tem de mais gostoso aqui no prato do Campori de vocês. Eu acho que é arroz, batatinha e carne. Maravilha, valeu. Tá pegando? A gente vai pedir uma doação pra vocês aqui de arroz, batatinha e carne. A gente quer montar um prato que tem de melhor aqui no restaurante de vocês. Tem de melhor? A gente pode servir? Pode. Então tá bom. Ali tem as panelas, tá lá no fogão as panelas. Bom, aqui vocês estão vendo, a gente já conseguiu o arroz. Agora vamos atrás do resto. Acompanha a gente. A gente quer saber o que a gente não pode deixar de provar do restaurante de vocês aqui. Diz aí pra nós. É a lasanha, é a farofa. É isso aqui. Qualquer coisa que você comer, você vai gostar. Qual delas que eu posso experimentar? Ok, então vamos experimentar essa aqui. Vamos lá, vamos lá. A gente precisa saber o que é o mais gostoso aqui do almoço de vocês. Tudo é gostoso. Tá, mas o que vocês não... A gente não pode sair daqui sem provar. Essa lasanha. Essa lasanha? Então tá bom. Ficou uma delícia. Então serve um pedaço dessa lasanha pra mim, por favor. Olha só, o prato já tá ficando grande, galera. Ó. Chega aqui, câmera, chega aqui. A gente precisa saber o que vocês têm, a melhor salada que vocês tiveram aqui no clube. Vocês podem trazer pra gente ver? Já acabou? Não, a gente tem. Só tem sobremesa. Cara, a gente chegou tarde. Leva a sobremesa. Que nem o clube tem. Maravilha, então a gente vai levar a sobremesa. Galera, a gente já tem o almoço e já tem a sobremesa. Vamos em frente. Cara, pela estrutura desse clube, eu acho que aqui tem um rodízio. Vamos dar uma olhada. Eu não entendi esse portal, eu tô preso aqui. Tá, vamos voltar, vamos tentar achar uma outra entrada ali. Ei, tem que pegar o caminho estreito. Largo, leva a perdição. Esta nossa rede. Opa! Sardelo, a coisa aqui é difícil, olha, a gente vai ter que atravessar esse matagal aqui e ir lá do outro lado. Vamos lá. O que é que a gente precisa colocar nesse prato aqui que tá faltando? Farofa. Então põe pra gente um pouquinho de farofa, por favor. Será que fica errado a gente pular seca? Cara, que bonito esse clube, olha só. Oi, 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 boa tarde, boa tarde. Pessoal, a gente está fazendo uma pesquisa aqui e a gente precisa da ajuda de vocês. A gente montou um prato até agora com vários ingredientes. E a gente quer saber o que tem aqui nesse clube que está faltando nos nossos pratos que vocês podem completar. Ah, o que tem? Molho branco,
Então vamos lá. Tem almôndega. Eu queria que vocês colocassem aqui pra mim. Nossa, tem muita coisa. Você serve aqui pra mim? Seguinte, essa salada aqui, a gente pode provar também? Sim. Você pode pôr um pouquinho pra gente? Beterraba. Beterraba e repolho. Repolho chinesa. Repolho chinesa. Esse repolho veio da China? Por que, que é repolho chinês? Eu conheço por acelga, mas me disse que também é chamado de couve chinês. Ah, tá. Okay. Então, pessoal, vocês acabaram de descobrir o que o repolho chinês ele é capaz de fazer. Então, vamos lá. Agora, acompanha a gente que nós estamos chegando no final da nossa jornada. Eu caminhei bastante até aqui, vocês acompanharam, mas agora chegou a hora do meu almoço também. Valeu! When there's no one else inside, in the crowded lonely night.